E aí, moçada, boa tarde. Domingão aqui de pesca. Primeiro domingo do ano de 2020 aqui. Tá aqui eu e Sou Santo de novo. Eu disse que ia pescar essa semana, mas não aguentei não. Aqui eu e Sou Santiago, tá ali ajeitando a rastreia dele ali. E ficar em casa, né? A mulher inventou de fazer as unhas aí. Já vai colocar fazendo em casa, né? Estamos aqui nos pontinhos que nós viemos aqui num dia. Sei lá quando foi o dia. Foi tá com a semana, né? Foi no domingo que a gente veio aqui. A gente veio na parte da manhã, deu bom, mas eu acho que a tarde é melhor. Então a gente veio testar aqui hoje de tarde. Vamos ver aí se vai entrar peixe na linha aí pra nós aí. Qualquer coisinha aí, estamos voltando já já. Aí galera, acho que entrou o primeiro do dia ali. Acho, né? Se não for o engancho, deve ser um pequenininho. Mas cara, pra você que ser mais fácil, não tá tão fácil não, né, Sancho? Deu uns pontinhos bons aqui. Caraca, achei a traíra. Não, vai, corta a minha linha. Cara, uma traíra que só te pegou só no... Olha aí, galera. Vim pegar do cunaré. Olha aí o que foi que veio. Trairinha. Encaixa aí, você na boca da bicha. Não pode rodar. Boa umas ontem. Aí, valeu, garoto. Santiago até era na expectativa. Olha aí, galera. Traíra. Eu com o sistema aqui para o cunaré. Já tô aqui já pensando aqui já no meu... Ah, saiu, uhul. Ó, traíra não tem jeito não. Nossa, cortada aqui, ó. Anzol, rapaz, só um anzol aqui lá de fora. Tava preparado pra traíra, não estava afim de traíra, mas veio traíra. Primeiro peixe do dia, uma traíra. Diferente daquela do sertão, não. O sertão é bem branquinho, né, Santos? Isso aqui é escura. Foi pra vida. É isso, Santos. Não tirei nem minha boca gripe. Isso aí. Cadê o primeiro peixe? Pensei que ia estar mais fácil, pessoal. Não tá não, viu? Não está mesmo. Dificuldade de pegar peixe. Aí, ó. Soltou. Ô, galera, acabou de entrar outro peixe aqui e soltou. E vou ser bem sincero com vocês. Acho que era outra traíra, viu? Puxadinha meio esquisita. Sei não, mas sei lá. Vou tentar aqui ajeitar aqui o anzol aqui. Esvagaçada aqui na minha isca, legal. Ó, parece uma coisa, normalmente eu não uso isca de garaté, botei, não bateu, comecei a usar isca de silicone. Bateu dois peixes. Aí que negócio pra mim é isca de silicone mesmo. Oh, cara, esse era maiorzinho. Eu acho que era outra traíra, mas era maiorzinho. Vai testar aquele sapinho aí preto aqui também nesse ponto. Que eu acho que era quase. Eu acho que era da traíra ali. Aqui. Hã? Ah, mas eu tô pegando essa isca aqui que é mais ligeira. Olha, vocês veem que é traíra, ó. O rabo da minha isca, ó. Olha aí, moçada. O peixe acabou de levar o rabo da minha isca. Vou dar uma arremesso com ela aqui. Vou trocar. Não vou jogar isca fora. Isso aqui dá pra usar num spinnerbait, dá pra usar em alguma coisa, como trailer. Bom, galerinha, começou a bater umas trairinhas. Resolvi botar o sapinho no sistema aqui com o anzol lastreado. Igual eu fiz na pescaria do feriado. Já bateu duas traíras, viu? Aqui é um açude que tem muita traíra. Ela anda meio intocada. Então eu vou tentar nesse sistemazinho aqui. Santiago acertou. Santiago acertou uma cloca. O que era, sai? Negro, no cururuzinho. Tô dizendo. Ó. Ah! Caraca! Traíra, moçada, as traíras estão aparecendo. Tem que dar uma fechada ali, mas não vai cair água pra cá não. Santiago acertou algo ali. É nega? É. Ah, tá com cururu, né? Santiago agora resolveu ter de cá mesmo as traíras. Vai na superfície. Aí, toma da bruta. É casalão.
soltar da nasca. Essas braçadinhas aqui, tudo a gente pode testar isca pra traíra. Rasinha assim. Tira e queda. E aí, sabinha que ela tem sofrido esse Santiago. Aí, a bicha aí. A bicha se emburaca na hora. Ai. Eu vou atrás. Na área bem aqui, Santi, olha. Galera, o peixe bateu bem aqui, galera, olha. Só viar. Agora não sei se é traíra, se é tucuna. Essa birutinha chama a atenção dele aqui. Bateu comendo, não sei se bateu indo-se embora. Vou botar aqui a biruxinha aqui. Vou trocar de shed, que esse meu shed de treino tá bom não. Traíra levar o trai do outro. É, o peixe pode ter escapulido. Outras bandas. Pegou. Olha aí, rapaz, onde é que o bicho não tava? A birutinha. Fico na arezinha. Vi ele batendo. E aqui com a birutinha. Caraca, charutou legal. Olha aí. Bonito, viu? A pancada disse que era grande. Tava com fome isso aqui, viu, Sancho? Olha aí, galera, encharutou a bruxinha. Cadê a isca? Pra cá, garoto. Encharutado fica com raiva, viu? Varinha de 14 libras trabalhando. Vem cá. Encharutou a birutinha. Aí, Sati. Olha aí, moçada. Tem uma ideia? Como foi que ficou a isca lá dentro da boca dele? Não tinha como escapar não, isso. Calma, não vai machucar. Ó. Bonitão, viu? Tira aqui esse alicate aqui do meu... Olha aqui, puxa aqui. Olha aí. Mulher disse que queria um passar, né, Santiago? Pra fazer em casa, né? Isso aí tá bom também. Esse aqui já dá pra ir. Mulher resolveu fazer um... Eita. Olha lá, cara. Soltava mais nunca. Senta logo aí. Mulher resolveu fazer um peixinho, moçada, e pediu pra entrar um peixe. Isso aí charutou. Aí eu vou fazer o gosto da mulher, né? Senão não deixa eu me pescar mais. É, nem que eu for soltar ele ia dar certo, tá? Pegou aqui nas guerras dele aqui já. Ficou bonito. Já ia comigo mesmo. Tá aí. Se eu vou levar. Ia fazer o churras. Ver se pega mais ali. É. Galera, joguei no mesmo ponto, entrou outro menorzinho, ó. Uma nega, cara. Era uma nega, acabou de soltar. Caraca, mas tem traíra. Mas tem traíra. Pensei que era no tucunaré. Birutinha faz um trabalhozinho bem lento, bem cadenciadinho. Aí a traíra dá tempo pra traíra. Largar a boca, com certeza. Agora eu largar a boca, mas foi num pau agora. Birutinha tá sambada, mas ainda pega peixe, viu? Já vou colocar aqui um shed novamente. Agora ficou bom, Santiago, naquele ponto lá, pra superfície, ó. Aquele ponto que tu tava agora, ó. Agora ficou filé pra superfície. Hã? Não, Doninho, agora ficou bom porque parou de ventar. Olha, peixe, rapaz, olha. Pensei que era engancho. Traíra, com certeza. Olha, galera.
Pensei que era um engancho. Ô, brutona. Cara, isso é atraíra. Desse tamanho. Caraca, olha o tamanho dessa nega. Ai, meu filho, pega minha linha, não. Na birutinha, galera. O peixe tá pegando muito aqui a traíra hoje, vai. Dá o boga gripa aí, Sante. Cara, que nega bonita. Tá só no... só na pelezinha, galera. Olha aí, galera, o tamanho da traíra. Pega na birutinha. Olha aí, rapaz. Namorando também, Santinho. Igual as outras, ó. Nossa, pessoal. Tamanho da brecha aqui. Sente logo esse alicate aqui, logo. Dá logo aí. Nega bonita, bonita. Pega na birutinha. Pegou até no alicate. A birutinha é pegadeira mesmo. Pegou até no alicate. Pensei que tava enganchado, porque eu não vi pancada, não vi nada. Só fez chupar isca pra dentro. E aí, olha aí o que que era. Botar bichinho pra bichinho namorar de novo, né? Aí, minha garota. Pra namorar, você merece. Olha o tamanho dessa nega. Isso, bonito. Ser bem franco, pessoal. Realmente eu peguei essa na cagada mesmo. Eu não tava esperando, não, viu? Não bateu. Não fez remanso, não fez nada. Simplesmente, ela puxou a isca pra baixo. Eu senti o peso. Pensei que era um engancho. Aí, quando eu vinha... eu vinha só rebocando, puxando como se fosse um enganche. Ela deu duas cabeçadas, aí eu vi que era peixe. Aí a traíra reconhecida, né? Quando eu vi as cabeçadas, eu vi que era traíra. Galera, botei o sapinho. Joguei no ponto aqui e já bateu a nega. Não parece ser pequenininha não, viu? Mesmo pontinho que eu peguei outro cunaré, peguei aquela outra. Ah, anda cá, sua bruta. E eu não tô nem preocupado, viu? Já peguei um peixe pra levar pra mulher, então pode vir traíra. Sapinho, ó. Aquele mesmo negócio de quarta-feira, ó. Subiu pra linha. Nada não. Dá certo. Caraca, velho. Aí. Eu vou até diminuir o lida, que já bateu muito aqui nessa lida aqui. Olha aí a neguinha. O sapinho desceu pra colar, ó. Ficou só isso aqui. Trairinha média. Estourou bonita a boca dela, mas não pegou no olho. Então vai dar pra ela... bora, garota. Bom, galera, não tava filmando, mas olha aí. Tamanho da traíra. Olha o sapinho ali em cima, ó. Não tava filmando, não tava nem acreditando. Mas olha aqui o tamanho. O tamanho dessa traíra. Aqui. Aqui minha mão. Olha a traíra. Pronto, eu não gosto de pegar assim, já disse. Olha o tamanho da neguinha, gente. Troquei de equipamento. Tô usando agora a Venato. Carretilha do Santiago deu problema ali. Aí como eu tinha trazido essa aqui de reserva, acabou que serviu, né? Usei a Venato e dei a lubina pra ele usar. Não sei se vocês notaram, pessoal. Essa aqui é essa Venatozinha aqui. Essa Venato S. Ela não vem com esse manivela aqui, certo? Essa manivela aqui é da lubina. Eu acabei turbinando ela, colocando essa manivela, porque a da Venato é muito, muito meia boca. Eu não gostei. Então vamos lá de Venato, né? Ela acabou de dar uma batida ali, pessoal. Se ela entrar de novo, acho que ela não acertou. Minha intenção não era traíra hoje, até porque aqui tava difícil pegar a traíra, né? Tem muita traíra, mas ela estava muito intocada. Mas aquele negócio, né? Tá batendo, eu não vou dispensar, não. Peixe é peixe. Vocês não fazem ideia, pessoal, de como esse jaburu aqui é bom de traíra. É bom de traíra demais. O problema é porque ele baixou muito nos anos pra cá e aí a vegetação que elas ficavam, né, acabou. Elas estão tudo emburacadas. Ó, bateu. Ah! Olha aí o remanso da bicha, soltou quase nos meus pés. Pontinho característico de traíra, moçada, ó. Será que elas vão estar por aqui? Ó, filhote. Filhote de peixes. Ó, bateu lá, galera. Ó, bateu.
Entrou. Entrou. Soltou a nega. E era brutinha, viu? Caraca, como é que ela soltou um anzolzão desse, galera? Olha aí. Ficou o cururep. Tinha sempre um monte de traíra. Olha lá, seguiu. Ah! Caraca, tem traíra demais. Então não é muito fisgadeira, não. Aí eu vou colocar aqui o girino. O girino, ele tem uma facilidade maior para fisgar. Se elas quiserem bater nele, bem. Ó. O cururuzinho da Alcélia aqui. Fica muito boa. Vamos ver se elas vão entrar nele. Ótima de arremesso. Muito bom o arremesso dela. Bateu. Não entrou, mas bateu. Caraca, velho. Traíra cega. Aí deu mais uma coisa. Ah! Traíra. Isso é uma traíra. Ô, negona, galera. Olha aí o tamanho dessa bicha. Uma birutinha. Ó. Bem fisgada. É aquele negócio, né? Traíra pra soltar é dois pulos. Ela tá só na garatainha agora, velho. Trabalhar a isca bem devagarzinho. Entrou aqui quase na cerinha aqui. Bem aqui. Eu vou botar a birutinha assim, já. Pra usar ela bem. Trabalhar a isca bem na maciota mesmo. Também já tava pensando na traíra já. Que ficou na areia, parece tão... Eita, mas tá só. Só no beicinho, galera. Aqui, ó. Era. Olha aí. Na biruta. Olha aí. Bela traíra. Bela traíra. Soltou do alicate. Outra coisa, outra coisa. Pequena. Provavelmente um tucunaré. É, acho que é um tucunarézinho mesmo. Uma traíra. Tucunaré. Bem livinho, ó. Olha aí. Olha aí, moçada. Como é que foi fisgado o bicho? Covardia, né, não? Solta. Fica assim que eu te solto. Pronto. Foi pra vida. Um trico, tricozinho. Bom, galera, a pescaria foi boa. Deu menos peixe do que eu pensei que ia dar. Mas tô bem animado também em saber que as traíras estão pegando bastante. Até nessa isca aqui. Mesmo que tenha sido mais na isca de fundo. Nossa moto já tá ali. Já estamos encerrando a pescaria. Não se esquece aí de se inscrever e deixar seu likezinho aí. Que pescaria vai ser sempre, viu? Pode quente aí.